Rapaziada, tem um aplicativo muito excelente para apresentar para vocês, que além de deixar o seu celular muito mais rápido, vai te ajudar no meio das suas jogatinas. Tá cansado de receber notificação nos momentos mais indesejados? Esse aplicativo bloqueia todas as notificações quando você estiver dentro do jogo. E além disso, ele remove todos os softwares indesejados como vírus e spam, deixando o seu aparelho totalmente zero e no gás, na bala, pra você jogar sem ninguém encher o saco, tá ligado? E é claro, com o celular muito mais veloz. E uma das melhores funções que ele tem é o App Lock. Você faz uma chave de segurança para qualquer aplicativo que você não quer que pessoas bisbilhoteiras mexem, tá ligado? Porque eu sei que tem muita gente que aí vai bisbilhotar e tu monta uma senha aqui, ó. Tô montando a minha, L de Luan. Agora eu quero ver a galera mexer em aplicativos que não é do seu bedelho. Tô deixando o link aqui do Nox Security aqui na descrição. Baixa agora mesmo. Não só demorou como demorasse, porque tem o selo de qualidade Clash War. Fala galera, mais um vídeo, canal Clash War. Hoje eu e a Ana Júlia, a gente invadiu geral. Que a gente vai fazer o que, Ana? Trollar o Luan. A Ana Júlia veio aqui em casa pra gravar um vídeo com o Luan. Aí, só que ele foi no mercado comprar gift card, né? Aí eu pensei assim, vou convidar ela pra gente fazer uma trollada, porque, galera, faz tempo que eu não apareço aqui fazendo essa zoeira. Então, hoje a gente vai aprontar, galera. Né, Ana Júlia? O que tu tem a dizer sobre isso? Ó, a gente tá pensando em trocar o nome dele. A gente vai trocar o nome, a gente vai gastar os diamantes que tem aqui. Dá presente pros inscritos. Dá presente. Galera, se você já tá curtindo o vídeo, deixa o like, deixa aí nos comentários. A gente, como youtubers, olha. Já deixa aí nos comentários o que vocês acham, qual vai ser a reação dele, galera. A gente vai revirar a conta dele da vez. A gente vai virar do avesso e já era. Vamos jogar e perder, porque aqui nós é pró. Vamos começar. Tá, vamos começar essa bagaça aqui. Vamos ajeitar aqui o microfone, tá tudo certo, né? Vamos começar mudando o nome. É, a gente vai começar mudando o nome, né, Júlia? Tu que tá aí fazendo a função. Vamos por... Isso. O que a gente bota? Tipo assim, eu ouvi ele dizendo na live que eles iam botar o nome da... Como é que é o nome daquelas menininhas lá do Super Poderosas? Docinho, lindinha. Florzinha. Só porque ele falou assim, eu não vou botar nem a pau, ele tava só zoando. A gente podia botar alguma coisa assim, né? O que tu acha? Vamos pôr GG Florzinha. Pra zoar com a cara dele. GG. Vamos escrever bem GG assim. Flor. Nossa, mandou bem agora, Nadine. Não dá mais. Faltou o A. Vai. Bah, não cabe? Não cabe. Isso. Florzinho. Florzinho. Ou florzinha. Não, bota a florzinha bem fofinha, galera. Florzinha. Muito bonitinha. Tem que gastar. Tem que gastar ainda, né? Gasta. Vamos gastar tudo. Gastar, né? Gastemos já. Galera, 800. Tô meio doente aqui, nós estamos meio bichados, mas... Tá, vamos pra próxima zoeira. Vai. Tá, o que a gente vai fazer agora? Aqui, personagem. Ó, o que a gente... Vamos trocar a roupa dele. Bota uma roupa bem zoeira, uma skin. Cabelinho rosa. Bota uma coisa bem feia aí, Ana Júlia. O que tu acha? Ó, eu vou... Ó. Nossa! Que isso? É um zumbi... Ó, tá bem gatinha, tá? Nossa, que look estiloso, gente. E agora... Ai, o que eu fiz? Tá, agora o que tu vai fazer, gente? Vamos... Já tô me peidando aqui, né? Porque pro lado eu fico nervosa, não adianta. Como é que apresentei alguém? Tá, a gente vai no loja. Loja. Lá em cima. Se eu não me engano, é assim. Vamos ver quem vai ser o sortudo da vez. Presentes. Clica ali. Presentes. Galera, já deixem o ID de vocês aí nos comentários que a gente vai estar trazendo os presentes pra vocês que eu já prometi e a gente tá selecionando no próximo vídeo. Então já deixem aí que a gente vai escolher, hein? Pra Vamos gente pegar... tá sorteando. Escolhe uma coisa legal aí. Esse aqui. Nossa, aí tá esse estiloso. Aqui tá massa. Nossa, aí é bem caro. Enviar. Escolhe alguém aí, vamos né, ver, Julia? Vamos ver, de olho fechado. Tá, vai. Tadã. Esse. Ó, já escolhi, K9. É isso aí, galera. Você... K9 do filme, aquele do cachorro, K9. Vou falar, vamos escrever o quê? É, trollada. É, Ana e Tati. Agradece a Tati e a Ana. E a Ana Gatona. É isso. Enviado o presente pro K9. O presente foi enviado com sucesso. Já vai estar ali na tela. É, isso tá, aí. Tá, e o que mais? Temos 3.800 ainda. Nossa, vamos girar. Gira ali na Sorte Royale, né? O que é aqui? Isso, vamos girar uma coisa zoeira.
que... Gira essa arma aí também. Essa aqui, ó, incubadora, ele tem tudo. Nossa, ele já tem tudo. Vamos gastar na incubadora, galera. Ó, cinco de uma vez, né? Nossa, mano do céu. E ele já gastou muito diamante pra conseguir aquela roupa lá e calça, não sei, agora mesmo a gente vai gastar ó, com nada. Eu não sei o que é isso. Ele vai girando e aí tu vai ganhar alguma coisa. Depois pode pra pular. Ó, ainda obteve um item raro, Projeto Galáxia. Agradece. Ainda foi bom, cara. Eu nem sei o que que tá, é bom, tá. Mas vai girando. Não entendi nada disso. Agora vamos... Qual... Vamos girar o da arma, então. Nossa, 500. 500, vai. Não. Vamos ver o que nossa, que o Luan vai matar a gente. Tu nunca trollasse ele, mãe? Não. É, não. Galera, tudo na vida tem não a primeira sei. Vez. Eu acho que tu nunca trollou, né? É, galera. Cara, e quem não conhece o Luan, brabo. Sabe como ele fica, galera. Nossa, eu acho que eu vou chamar a Júlia mais aqui pra nós trollar ele. Nem que vi o que ele ganhou, só gastei. Olha só essa roupinha aí. Ó, vamos pegar isso aqui também. Isso, 10 tickets, sei lá o que é isso. Ó, o que que veio? Ai, veio a roupa, um skate ali, sei lá o que que é aquilo. Veio várias coisas, mano. Sei lá, velho, o que que é isso. Eu sei que a gente tá gastando e vamos gastar tudo. Ainda temos 3.100. Cara, vamos dar outro presente, vamos dar mais mano. Presente. Vamos presentear a galera, porque a galera merece. Não é mesmo? É. Então vamos. Vamos dar mais presente. Isso aí, escolhe alguma coisa aí. Nossa, isso tá irado. Esse aí tá da 2.500. Nossa, esse aí é... Esse aí vai... Pode ser, vai, será? Alguém vai ser vai... menina. Não, eu sou mais essa aí, ó. Essa aqui? É. Cara, eu vou matar. Nossa, 2.500. Galera, quem tá, é o sortudo que agora vai tu vai. Fecha o olho e gira. Escolhi? Não. É, faz parte da gang. Da gang, sei lá, GG Pro. Não. Faz assim, tá. Vai rolando. Não escolhi ninguém. Rola. E aperta. Apertei? Não. Apertei. É, senhor... Ryan. Ryan. Cara, nossa, a gente ia dar dois, mano. Como é que deixou? Volta. Isso. Por que tá... Ah, já tem duas pessoas selecionadas. Ah, e agora como é que a gente vai saber? Cancela. Aqui, ó. Bah, o carinha ia ganhar, mano. Tirou? Ó, esse... É... Esse cara aqui que ganhou. É, vai. Pode dar ali... Bota ali o presente. Vamos falar. Bota aí, trollada, Tati Lu... Beijos. Tati e Luan. Ah, tá. Tati e É trollada, bota assim. Trolei. Galera, deixem nos comentários quem ganhou os presentes, hein. Diz assim, ó. Eu ganhei o presente da trollada. Top. Presente viado com sucesso, mano. GG Florzinha. Bota ali no Ouro Royale. Onde é que sai daqui, cara? Ah, vamos jogar uma ranqueadinha. É ranqueada? Ah, não tá na ranqueada. Tem que ser ranqueada, né? Ranqueada. Tá solo? Solo. Ó, a gente vai jogar uma e já perder logo de cara, mano. Porque aqui não é enrolação. A gente só quer que o Lan eu quero só ver. Nossa, quer... Galera, Florzinha, e ele ainda tá com um lacinho nas costas, ó, não. Ai, era pra ser Rosinha, né? GG Rosinha. Ou não? Mas aí não tem a Rosinha. É docinho, Florzinha. Ah, é, eu já tô com um lacinho nas costas, né? Não, já tá uma coisinha. Já tô uma flor. Já tá um pitelzinho, né? Meu Deus, gente. Cara, o Luan daqui a pouco chega do mercado e a gente vai estar aqui. Eu não quero nem ver o que vai dar. Já pensou se ele chega e a gente tá gravando, né? Nossa, já pensou? Velho. Cara, eu vou dar um pé daqui, né? Porque eu não moro aqui mesmo. Quem se rala sou eu, galera. Porque depois eu fico aqui, ó, tendo que ouvir mais. Cara, eu nunca comecei com faz arma parte. Aqui. É verdade. Quando eu trollo ele, o que é isso? Arma. O token... Ah, e ativei, mano. Ativar seu token? Sei lá o que é token. É, ai, eu não sei. É um lugar que tu vai lá e pega, eu acho. Não sei, mas ativei. Ó, gente, é o primeiro da partida. Eu já vou pular aqui. Vou pular do lado de alguém que me mate já. Nossa, mano. Nossa, esse cara tá monstro, né? Olha ali a skin dele. É o teu cachorro, cara? É meu cachorro. Eu acho que... Não é o não meu cachorro. Não é o meu cachorro. Ai, cara. Não, olha, essa... A Júlia conseguiu me superar. Não fiquei pai, então. Meu Deus. Essa skin tá monstro.
E era meu cachorro, era cara. Cachorro. Vamos chamar meu cachorro aqui. Sal, velho. Vamos chamar. Ai, agora. Bah, cara, cadê todo mundo pra me matar? Eu devia ter caído, tipo, lá em Brasília, que... Tu caiu nossa, agora mosquei, no... mosquei. Tu caiu bem num deserto agora. Uhum. Até tu achar alguém... É, eu vou ter que pegar um carro. Nossa, até chegar lá agora. Não, eu vou pegar essa tirolesa aqui. De tirolesa ruxando no meio da olha! Área. Nossa. A florzinha. Nossa, ela que tá... Que gatinha. Ela tá selvagem, hein, galera? Que isso? Olha, gente. Ali tem uma moto... Meu Deus. Cadê a moto? Foi o Luan que chegou. Sim. Ouvi um barulho. Na porta. Ai, meu Deus, que medo. Qualquer coisa... Pega essa ideia moto aí e... Ideia da Tati. Ideia da Tati. Foi ideia minha, não. Olha, foi a Ana Júlia que quis, galera. Não tenho nada a ver com isso. Foi. Ela me obrigou a vir aqui trollar. Foi. Tá, eu não posso fazer nada contra isso. Eu só aceitei. Cara, a gente viu a câmera aí moscando. O celular dele moscando. O que, que a gente vai fazer? A gente não podia perder a oportunidade. O diamante ali só... Só esperando a gente uhum. pegar ele. Ele ia usar esse diamante pra gravar contigo, né? Agora... Bah, ia ser pra mim, Tucker, gente. Ó, oh, já tá me matando. Ó, oh, então te matando. Matei. Ai, morri, Luan. Ai, tadinho. Sem querer. Sem querer. Mendigo me matou, mendigo 20. Sem querer, querendo. E o teu cachorrinho já era. E eu perdi quantos pontos? Cara, ela vai me matar. 36. Mas eu achei que ele tá em que liga. Eu nem sei. Diamante 1. Diamante 1. Eu não sei. Joga mais uma ou não? Joga mais uma, cai no pegueiro. No pegueiro. Lá no meio do mapa, onde o lugar é sanguinário, galera. Agora o bicho pega. Eu nem vou tentar matar alguém, porque eu sou péssima jogando. Ai, cara. Só bala na florzinha. Que zoeira é essa, mano? Que zoeira é essa? Quero só ver, ó. Essa skin do cara aí é monstro, né, Ana Júlia? Nossa, aqui já tô vendo ali no mapinha ali, ó. Tão caindo. Nossa! Tá aí uma galera. Nossa, gente, que medo, cara. Não vai dar nem tempo. Meu cachorro... Os caras já caíram. Se inscreve aí, mano. Meu cachorro não. Os caras já devem estar tudo armado já. Ferrou. Vamos não, cair agora... nessa casa. Nossa, tem um monte de gente nessa casa, mas vamos ver se eu consigo pelo menos pegar uma arma. Vamos ver se tu consegue representar aí, mostrar que tu é irmã do Clash War. Porque eu, né, não sei, então... Ai, ai, ai! Ai, pegou, ai, matou. Ai, ai. Uma pistolinha. Vai, uma pistolinha mesmo. Ah, tu matar, né, Julia? E a... Vai. Cai na minha cabeça! Bah, eu tava sem bala, eu acho. Ah, eu tava sem bala, mas eu ia matar ele, mano. Nossa, ia matar na pistola. Nossa, não ia, não. Olha a vida dele. Nossa, ah, não ia, não. Ah, não ia. Pro lado dele, até a pistola de cura de perto, nem sei. A minha. 42! O Luan vai me matar, cara. Nossa, perdeu 100 vai me matar. Pontos, bem dizer. Tadinho dele. Ele se mata jogando pra ganhar 10 pontos. É. Vamos parar. É. A gente já vacalhou. A gente já tá ralada de qualquer jeito. Acho que por hoje tá bom. Bah, vamos ficar mandando. Cara, se vocês querem que a gente volte pra trollar o Luan, tipo, mais ainda. Na real, que sobrou 600 diamantes, né, mano? A gente foi muito querida. É, deixa esses diamantes aí pra... Pra ele me dar presente. É, porque senão... Mas é isso aí, galera. Se vocês querem ver mais trolladas minhas e da Ana, deixa o like aí no vídeo. Deixa aí nos comentários, porque... Ela não sabe terminar um vídeo, tá? Galera, não sei. Eu tô aqui me peidando. O quê? Eu nem escutei o barulho da porta. Meu Deus, que picaretagem. A gente acabou de começar, nem a gente tava nada. Começando o vídeo pra ti. Com a minha conta? É, a gente tava já arrumando aqui, tu não ia gravar com a Ana Júlia? Nossa senhora, ai que medo, ai meu coração. Ai meu coração. A gente nem fez nada, cara. Meu Deus, já... A gente não fez nada, a gente. Comeram não... meus diamantes. A gente diamantes. Não fez nada. Comeram meus diamantes que eu ia doar pra galera no grupo do Discord. Gente... Tá, o que vocês fizeram? Já me resumo já. A gente só jogou. GG Florzinha. Olha a roupa. GG Florzinha, não era esse? Eu tenho que rir pra não chorar, né? Quem foi a ideia disso? Só pode ter sido tu, Ana. Fui eu. Ana Júlia, ela que quis fazer tudo isso. Eu só acompanhei ela. Eu não acredito, mano. O que vocês fizeram mais? Tá, não é só mudar o nome, mano. Tá de só boa. Só mudar 800 diamantes. É assim, de graça. É. Tu já nem gastou, já gastasse um monte mesmo, já, e pra conseguir aquela calça lá. Vocês são sacanagem.
A gente jogou, perdeu umas partidas, deu uns... Caramba, brinde. Caiu da Dima! Perdeu quantos pontos? Vários. Meu Deus! Só em duas partidas. Nossa senhora. A galera pediu, a gente tinha que agradecer. A galera pediu. Me mandaram... Tá, não vai ficar brabo, né? Cara, olha só, os teus inscritos falaram várias vezes pra mim te trollar. Eu tô... Tá, galera, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve aí. Ele tá brabo demais. Agora a gente vai, ó. Se quer que a gente volte... Ai, tô mascando chiclete. Calma. Se quer que a gente volte aqui pra trollar outra vez, deixa bastante like. Que a gente vai voltar. O Instagram meu e da Tati vão estar aqui embaixo. Dei a tua cara. E... Falou! Tchau.